Leva-se 10, 15, 20 anos para se formar um grupo de cientistas como este. De repente, por falta de apoio, alguns são forçados a mudar de atividade. Outros são obrigados a mudar de país para continuarem sendo cientistas. E uns poucos se transformam nos únicos conhecedores de importantes especialidades. E continuam únicos, porque não deixam substitutos. Este é o retrato de um país que não leva a ciência a sério. Este país precisa mudar. Precisa de ciência.